Manda sua moeda, Chaval. Fala tudo isso, eu vou só mudar. Ela vai mandar a moeda. Yeah. Como é que é, pessoal? Tá tudo bem? Knockout! Pessoal, aplausos. Segunda batalha, 2-2. Dois rappers contra dois cagões. Dois pazesas, duas merdas ignorantes. Com ilusões. O Smile de 1991. Aqui o turista de 1872. Isto porque eu vi no registro escolar que o turista não curtia estudar. O turista era só passear, no intervalo só queria fumar. O puto mais estressado, já era tudo do seu jeito. E já roubava gel no supermercado para pôr nos pelos do peito. Mas calma, foi uma fase. Chegou uma certa altura, chegou um gajo mais pesado, ele já tinha outra postura. Deixaste de ser abusado. Não, passaste a ser abusado. Deixaste de ser delinquente. E eu sei que estás lembrado do século em que foste repetente. Isto era ele no nono ano de 1972. Caralho, Dizzy. Isso já são 100 anos depois. Agora vão dizer que inventámos isto dos dois, pi. Mas se quiserem confirmar, peçam-lhe o BI. Porque na altura o altruísta já dava punchlines e freestyle. Mas a setora dizia-lhe: Menino Rui Costa, falta-lhe skill, vai levar falta de material. A tua infância foi fedida, é por isso é que és uma merda aqui. Porque já quando eras puto sofrias bullying do avô do Wilson G. É que para ti, levar nos cornos deve ser uma cena macabra de um cota que hoje em dia já não fode sem Viagra. Por isso queres dar para G? Não, comigo não. Faço disto Titanic, as coisas afundam. É da para aqui, já, a tua cabeça de capitão. Não percebeste? Anda para aqui, já, e a tua cabeça de capitão. Por isso se afodam cartazes e birras, porque eu não vim para apoiar ligas. E se eu disse que o Zé era gordo durante um bife, é porque aquele merdas não curte mentiras. E para o people curte... E para o people curte estigas, eu nunca fui o melhor, mas tenho rimas a pilhas e sou tão hardcore que não trouxe só rimas minhas. Não estou no rap a ter amigos, só talvez umas amigas. E cada vez que mergulho no álcool deixo os MCs a milhas. Então e os MCs? Perderam amor, rendem-se a qualquer valor e aquilo que eram contração a favor, boy. Foda-se, biters evoluíram, estão tão à frente, baitam cenas que ainda nem saíram. E afinal o Sam baitou-nos, puta. Então, aí o gajo é fodido. Achas que do ventre vinhas, pedem ticas, ventes minhas? Eu digo-te que giro. Tipo ventoinhas. Soubesse o que se avizinha, no bife não entre vinhas e disseram que eu era player pelo que eu faço entre linhas. Por isso eu dou fuck para os bites, não deixo um real sem moral. Sou frico por fights e o mais certo és um ralo. Estás tão perto, chaval, mas não faças abrir olho. Vocês já me estão pelos cabelos tipo pi, olhos. E vocês não vão querer um real por perto, porque eu chego sem demoras. Queres dicas no tempo certo? Foda-se, tu nem acertas as horas. Vê se acordas, broda com algo inovador. Eu dou-te vontade de bater nas horas tipo som despertador. Sobes nas costas do smile tipo que ela é um elevador. E eu baito dicas dos states tipo que eu sou inovador. Já tu mexes bem no Google, tu vais ao trator. Foda-se, anda a apanhar tantos grelos, parece agricultor. Foda-se, eu tenho rimas foda quando cuspe ele vem-se contigo. Tipo dois homos, broda, que têm esse contido. Ouviam Jonas, broda, e tinham piercing no umbigo. Eu sei que não Jonas, broda, tu davas piso no amigo. Calma. Eu hoje sou tipo taser e calço-choque neste feito. Tu és street racer sem bots ou te safas de skate. Pensas ser o alvo que a patrulha tem procurado no place, mas tu és só o gangsta do teu bloco mais identificado. Ya, yeah, no face. E real, o Yuri Pina tem dicas batidas, canção-me, a tua escrita não chita. O teu flow só dá sono. A tua porca só grita. Saguita para o dono. Porque o Yuri fascina. Mas só Pina no nome. Tenho poucas faixas na net, mas bom rap um gajo traz. Diz-me quanto gastas o egg para teres o teu nome no cartaz. Porque tu és como o skate quando és preciso dás gás. Com esse skill não és rapper. É só mais um dengas. O teu nome é Raptruista? Isso é porque és no rap turista. Só tens uma track bem vista e é que o teu neto autista. Pessoal, agora vou deixar o Flajó cuspir uma cena que vai deixar a gera paz. Não, puto, não deixes o gajo rimar, boy. Tu ainda tens gasgas, puto. E eu não andava a calhar. Eu sei o que se anda a passar. E o vosso rap é uma merda porque falam sem pensar. Vocês já ouviram o som deles, o falam sem pensar, né? É uma merda, é uma merda. Yeah. Então eu, como sou baiter, vai ter uma quadra do som deles. Só vou precisar da vossa ajuda, só preciso que vocês respondam tudo, está-se bem? Yeah. Quantos rappers estão na rua com 3 filhos por criar? Tu! Quantos rappers estão na rua sem uma vida por casar? Tu! Quantos rappers estão na rua sem um banco alimentar? Tu! E quantos real rappers estão na rua? Tu! Não, tu nunca vais lá estar. E tu podes mandar piadas, primo, mas não funciona muito bem. Porque tu és um rapper sem skill que não impressiona ninguém. E tu ainda achas que fascinas com o emprego que hoje tens? Então vai lá limpar piscinas que eu limpo a cona da tua mãe, filha da puta.
Yo, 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 yo. Pessoal, pessoal. Estão-me a ouvir bem? Estão a ouvir bem? Mano, estás-me a chamar turista do rap? Como é que é, mano? És tal e qual a tua mãe, diz que eu lhe vou à cona de vez em quando. Foda-se, e agora faça um barulho para o Diz e para o Chaval. Já chega, já chega. É só porque o Chaval a única vez que esteve numa casa cheia foi no Natal. Ok, vamos lá começar esta merda. Olá, boa tarde, plateia! Foda-se, tropinha, começas sempre assim. É que faltam umas ideias. Estão as minhas. Fui eu que escrevi. Achas, meu bi, se fosses tu a escrever, eu falava assim. Ah. Oh, shit. Olá, boa tarde, plateia. Foda-se, tropinha. Começas sempre assim. É que faltam umas ideias. Põe as minhas. Fui eu que escrevi. Achas, meu bi, se fosses tu a escrever, eu falava assim. Ah, até se fosse o Dizzy, o que é que ias fazer? Não me falavam a mim. Ok. Ok, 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 ok. Até e o Real, se fosse ele a escrever? Eu falava a ti. Então, e se fosse o Flajó, como é que ia ser? Só o Flajó não estava aqui, pô. Ah. Isto! Oh, oh! Pera! Calma! Bem, tipo, bora lá! Ok. Isto para nós é easy! Estamos à frente! E o público nem discute! Primeira vez com o Dizzy! Está num evento! E não é no Facebook! Ele acha-se bué da gangsta! Que é isso? Todos sabem que és uma puta! Eu nunca vi um gangsta fazer vídeos a pedir desculpa! Bem! Tu tens é muita garganta! Peraí, estás a falar com quem? Com o Dizzy Boy! Mas o Real é que tem! Ah, é verdade! Ok! Tu tens é muita garganta! Estás a falar com quem? Com o Dizzy Boy! Mas o Real é que tem! Se é para falar do Real, tudo bem! Mas agora não vais falar do pescoço! Achas tu também? Ok, é melhor passar para outro. Dizzy! Ouvi a maneira como falas e eu pensei. Alto, é bravo. Só que depois vi as tuas batalhas e eu cliquei. Alto, F4. Pera. Calma. Oi. E eu já falei de sobrancelhas, mas não devia ter falado. É que depois de ouvir as tuas... Pá, peço desculpa ao seu Leonardo. Oi. O sócio só está no rap à pala do 8 Mile. Ah, então. Não tires conclusões. Olha lá bem para o Dizzy, esse mago. Diz lá que não tem cara de quem levou um tiro nos colhões. Foda-se. És mesmo parvo. Então e o Real? Esquece, man. Esse tem a cara da gaja que fodeu com o Eminem. Eu olho para estes putos e parecemos nós há uns anitos. Ué, maturos. Não, ainda estão com dicas dos rappers favoritos. E que nome é que é esse, Real? Foda-se, até o nome cheira a azeite. Sócio, tu só vais ser Real... Quando mudares o nome para Fake. É verdade. Grande dica. Oi, tu só vais ser Real... Quando mudares o nome para Fake. O teu pescoço é eterno. Não, caralho. Desculpa, não dá para não falar, boy. É que este sócio no inverno usa uns... 3. 4 cascóis. Boy, pensas que nos ganhas, sou triste. Vais a levar tantas nesse cu. Eu também pensava que ser Real era fixe. Mas depois apareceste tu. Agora vamos falar um pouco da carreira do Dizzy Cocó. Dá-me tempo. Vogando a bada do Wine. E é só. Tu eras o rei da punchline. Dizzy. Um rapper iludido, mas depois da battle contra o Wine. Dizzy. O rapper sem amigos. Tu começaste cabeça erguida. Dizzy. Um rapper bem fodido, mas acabaste mão estendida. Dizzy. O rapper sem abrigo. Calma. Bem, o rapper sem abrigo. E Real, tu não te rias, não és ninguém para avacalhar. Cada vez que vais ao zoo, as girafas querem acasalar. Vocês só rimam muitas merdas. Querem ter um som fat? Isso é um fetiche, aqui vocês abrem as pernas. Como é que eles são dois, Dredd? E nenhum pé é nicho. Eles acham-se grandes rappers. Pensam que vão subir no rap. Não tenham fé nisso, é que vocês baitam tantos rappers. Isso para nós já não é rap. É mais um remix. Pera, eles dizem que eu te escrevo as dicas, coisa que eu sempre escondi, mas acabam-se as intrigas porque eu admito aqui, desculpa aí. A batalha contra o Wine... Fui eu que escrevi.
Mas a batalha com o SG... Fui eu que escrevi. Só que a batalha com o Flajó... Também fui eu, percebeste? É, então e a batalha contra o Jota? Foda-se. Foste tu que escreveste. Fora de brincadeiras. Fora de brincadeiras. Vocês não passam de dois putos e qualquer um de nós tem mais quilo que os dois juntos. Na verdade até são três. Por isso é que a vossa moral acaba. Ou vamos dizer que o Flajó fez? Não, não. A Beryl é com vocês, eu cá não digo nada. Ah, abram... Vai. Calma, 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 calma. Abram, mas é a pestana. Em vez de rimarem, estão a contar segredo. Bera lá às 3 da tarde porque a mana vem buscar e tem que se deitar cedo. Não passam dos bananas para cá estarem a andar a mostrar o rego. Vocês são é tipo havaianas. Para andarem tens que enfiar o dedo. E agora, para terminar o primeiro round, vamos mandar a dica mais potente. A mãe do Dizzy sempre quis ter uma menina. Então e quando o teve? Ficou contente, pô. Então, era o que ela queria. Propuseram-lhes o Real e o Dizzy, eles ficaram logo humilhados. Um disse que ia ser easy. O outro que éramos humilhados. Falta-te humildade, normal, és convencido, tens de ter idade. Mas tu para seres real, tens de ter uma identidade. Eu sei que ele tem tentado, mas estou tentado em dizer que o teu flow é um atentado, não tentado a bater. E o que é que tu vais fazer, Real Tempestade Lírica? Põe-te a pau se não ponha em causa a tua integridade física. Seu fininho do caralho, aqui dou-te os queques todos. E para veres como avacalho, eu não estico só os gordos. Exato. Sou sick, não tenho modos, num beat só deixo mortos. Num conflito eu sei que foge e num beat eu sei que morre. Mas eu ressuscito e contra isto eu grito. Não quero atrito, só estou cá para o guito. Vento no palco, dizem que é só mais um. Então perdeste contra o Wayne. Na boa, primo, já temos alguém em comum? Escrita rara, meu caro, cuspa até o Mike deixar, olha para a tua cara. Tens muito ponto, queixar, até o Halloween, quer mal, olha onde eu calho. Porque quando ele disse que os comboios não deviam andar, era para ver se ficavas sem trabalho. E é nisto que ele tem pegado, depois disto desempregado, sem bulos, é complicado até nas dicas que tem enfiado. Foi nisto que eu sei o morrer, que eu ansei, disseste para ir dar uma volta. Então eu passeio. Chega da dica, diz, e estás em altas. Já meti a munição, estou em munição, para isto da aptidão, façam petição, não caçam grupo e estão. Velhos demais, por cá só grupo estão. Com grandes morais, tipo box boy, só batem grandes canais na tipo cox boy. Eu estrago vias nasais. Querias uma montra wack, mas não tens vendido. Porque eu toco no teu rap, mas não tenho sentido. Eu desfaço num beat. E nunca pagavam fit, porque eu pagar cotas só num clube. Strip, a vossa música é do caralho. Foda-se, boy, não digas essa shit, porque a mix dele só brilhava com o flash da pique. E dizer que o smile não é um puto reguila armado em dealer? É a mesma coisa que dizer que a dama do Soa Nart não expôs o Pilo 9 Miller. E se digas a minha cru, leva chocos na tromba. E vai pedir dicas ao L7 para veres como é que um CD bomba. Yeah, Dizzy, agora vou brincar... Oh, Dizzy, agora vou brincar com a mix deles. Será que posso? Puto, faz o que quiseres, o Mike é nosso. Yeah, então é tipo assim. Bué rap na carola, se não gostas dá o baza. Foda-se, mano. És bué parolo e para mais deficiente na fala. Rimas em slow motion e achas que isso tem graça? Mano, tu não te ouves, deixa o rap, vais ver que isso passa. Só na intro fiquei adormecido, graças ao teu flow de menino. Eu sei que sou pouco ouvido, mas o amanhã será melhor, eu sinto. E muitos falam sem pensar e criticam-me como fizeram ao Hobby Rabbit. Mas para vocês estou-me a cagar tudo o que dizem. Fuck it. E agora estou cansado, farto, parado no rap. E como sou maluco, só faço o que me apetece. Decidi fugir da rotina e ajudar o Flajó nas brancas. Mas ele calado é mais forte. Muito chocado, vem abanar as ancas. Por isso vou bazar daqui. Tchau, smiley truísta. Dizem que só gravo amor e merdas, mas curtem das dicas e não percam a noção. Espero que vos sirva a carapuça. E vocês querem bife? O vosso rap não dá para uma refeição, no máximo uma salada russa. E smile, de facto tens razão, somos todos do mesmo rebanho. Mas espero que tenham entendido que o vosso rap não, não é estranho. Yeah. Estás para ir na tua rua? No meu blog se focas? Vais disparado, armado? Tipo que é uma Glock que mostras? Eu mudou de perspectiva? Logo eu noto que focas? Que com o teu cachê só se ligas o PC que vês um bloco de notas! Eu curto fedês damas dos outros. Ah, isso para mim são manias. E a tua dama só me dá tangas e eu não falo de mentiras. E sempre que a puta me vê, sobe logo atenção. E ela mete sempre de quatro só para sentir atração. Foda-se, Dizzy. Dicas de damas, é claro que o people se queixa. Isto deixa-me frustrado. E smile, como é que este encaixa para o rap se o teu flow é cansado? Hoje venho sem modos e pelos meus até balas no peito. Por isso é bom que tragas coletes, não caçar-te eu aceito. Pisar-te sem respeito, na tua morte eu não desleixo. E truísta, se o Flajó metia uma massa atrás da orelha, esqueça que tu entalas um no queixo. E
esses fãs de Fernão Ferro? Então senta a tábua, troca birra pelo BR e depois págua. Rebelde ouviu com caia, sem surpresa ao mágoa, porque hoje deixo tipo um sírio na praia, com a cabeça em água. Olha aí, eu já até disse para não falar disso. É verdade, é verdade. Eu sou old school como as Taiti, sou fracão como o Haiti. Perguntaram-me onde estava o mal do rap, eu disse Taiti. E eu sei que és mal de contas e com isto não tinhas contado, mas tu no rap és tipo pontas, acabas sempre pisado. Mas no outro dia eu fui à Torre da Marinha, e quem diria que eu vi o Smile numa espelunca, e o drogado com mania perguntou-me em que freguesia que podia encontrar uma junta. Daí lhe disse enrola, dá para os três, mas a dica não foi bem entendida, porque ele não me deu bola e mesmo sem corda mais uma vez fiquei com a mão estendida. E tu deves ter palas, nunca consegues ler pautas, e como tu nunca vais ser bom, no máximo recebes palmas. Queres ser o tal, dá-te ao respeito no qual tu presente faltas, isto é o teu funeral, porque hoje só no hospital é que sais em altas. Acabou, já, passa a palavra. Ok, era aí. Boy, no universo paira a cabeça do Real. Normal, chaval. Ainda nem chegámos ao Natal e ele está com a cabeça no Carnaval. O Real veio com o discurso estúpido a dizer que não precisavam ser favoritos, mas puta. O favoritismo ganha-se quando o público vê que tu tens os requisitos. Por isso tu não precisas do ser, então desculpa, meu brada, mas é uma battle que eles querem ver, não é uma puta mimada. Tu és um baiter que maia. E nós não temos medo do que digo. Até porque diz, e a tua maior batalha é o quê? Encontrar ténis que te sirvam? Olha aí que o gajo está chateado. Mas qual é que é agora o drama? Ah, já sei. Deve ter acordado com os pés fora da cama. Eu não sei como é que este chaval nem sequer pensa no que faz. Olha, eu não sei como é que o Real não é cabeça de cartaz. Eu também não sei o que é que ele tem contra o Zá. Então, não vês que ele é burro, primo? Deviam-se juntar. Fazia um ganda som? Não, fazia um submarino. Na vida não há segundas oportunidades, boy. E cada erro faz com que o fim se aproxime. Hoje é o vosso casting e já ouço uma voz de fundo a gritar. Próximo. A minha mãe já fez mais pelo rap do que estes dois. Foda-se, essa partiu. Diz lá, o que é que ela fez, Dredd? Boy, ela pariu. Metem-se com o Zá. Metem-se com o Zá. Metem-se com toda a gente. Se querem estrilho na boa. Viam trabalhar. Não talho sem clientes. Não arranjar bifes à toa. Eu tenho duas perguntas. Então? A primeira é se algum de vocês se acha melhor do que eu. E a segunda? É porque é que o Flajão não está aqui, se também foi ele que escreveu. Espera aí, puto. Espera aí. Ele pode juntar vocês? Ora, puto. Anda para aqui onde comem dois, comem três. Eles esquecem que um gajo é bravo. Estamos avançados, não vês? Como se estivessem a comparar o Ronaldo. Com avançados dos B's. Hoje esta casa vai abaixo e vão bazar daqui de vez. Viemos foder a knockout. Tirámos-lhe os três. Olha. Obrigado. Obrigado, people. Obrigado. Houve quem ouvisse as vossas merdas, mas não fizeram o replay. Boy, estes dois são tão patetas. Olha, até trouxeram o Mickey. Viam falar menos e trabalhar mais. Mostrem respeito a esta arte. Dizzy, tu não dás para instrumentais. Ele não deve ser o primeiro a informar-te. Eu hoje caguei para as punchlines, vou deixá-las de parte. E eu nem me importo que tu ganhes, boy. Hoje eu prefiro educar-te. O Dizzy diz que é pesado. Devia levar umas bofas com a pizza. Boy, tu só eras pesado. Com os nossos autógrafos na camisa, mas nem que me pagues para teres, eu assino, palhaço. Tu és o mais fraco dos três. Já, eu assino por baixo. Boy, e ouve agora. Eu sou careca, mas posso deixar o cabelo crescer. Eu tenho um flow lento, mas posso melhorá-lo. Agora olho para o Real e só me apetece dizer... Vais ter sempre um pescoço do caralho. Tu achas-te um colosso? O sócio não pensa, só fuma. Como é que tens tanto pescoço e não tens cabeça nenhuma? O sócio só para, nunca avança. Olha, ao menos fosse bem parecido. Mas a cara dele é tipo uma ganza. Então? Sem filtro é fedido. É, sem filtro. É verdade. É verdade. Pera. Mas a cara dele é tipo uma ganza. Sem filtro é fedido. E em relação ao outro, é easy, Chrome. Eu dou-lhe uma, relaxa. Sabes como é que se desenha o Dizzy? Como? Com uma borracha.
O sócio nem sequer está a ver a meta. Mano, quem anda a passo Caracol Maia, sabes quando é que ele vai ser um rapper? Quando? Quando houver basquetebol de praia. Vocês estão a ver este mega evento? Agradeçam a nós. Estão a curtir este ambiente? Agradeçam a nós. Estão a ver toda esta gente? Agradeçam a todos. E vocês? Estão a ver estes dois? Agradeçam ao Cardoso. Calma. Calma. E agora, para terminar o segundo round, cereja no topo do bolo. O primeiro foi para o Dizzy, o segundo. É para este Bartolo, o sócio tem que andar pescoço. Olha, eu nem chego para dar um carolo. Sabias que o Real não dá um golo? Então. O Real dá um golo. Pessoal. Smile, essa batalha não era contra ti, mas ficas na fossa na mema. Porque para quem não sabe, essa batalha era com o Dizzy da Força Suprema. Ele pediu autorização ao NGA, ele rejeitou, ficou fedido. Porque cada vez que ele caga ao peito, o gajo ganha dinheiro contigo. Porque Dizzy é o meu nome, o único Dizzy cospe faia. Então Dizzy, mas o gajo é mais famoso que tu. Mas eu só estou à espera que o avião caia. Porque para além do nome, temos alguém comum. Isso é uma cena nobre. É que ambos somos ricos, mas o gajo nos sons finge que é pobre. Foda-se, puto. Deixa-te bifes, pá. Não sejas um canalha. Diz-me aí ao People quanto é que recebemos pela batalha. Não, puto. Não vou falar de cachê. Anda lá, puto. Foi 50. Não vou falar de cachê. 50 ou não? Não. Então, foi 70. Oh, puto, isso pode ser há um dia no chimarrão. Então, foi 90. Puto, isso é o produto que a minha mãe usa para limpar o chão. Aliás, não. Isso foi o que a Liga Bag recebeu de comissão. Eu não queria avacalhar, mas somos os mais bem pagos de sempre. O Ronaldo e o Messi desta merda, nem os Pelé nos encaram de frente. Eles riem porque perdemos. Nós rimos pelo dinheiro que vemos. Estão a ver aquele filme Os 300? Yeah. Foi mais ou menos aquilo que a gente os dois recebemos. Pois a Knockout sabe ver quando tu és verdadeiro. Porque tu tens o dobro da idade e metade do meu dinheiro. Deve ser fedido. Foda-se, caralho, pá. Tens o dobro da idade e metade do meu dinheiro. Caralho. Oh puto, já esqueceste o round? Então vamos dar um freestyle, pote. Freestyle, puto. Vais dar um freestyle. Eu dou-te um beatbox. Isso ninguém fez aqui. Vou dar um beatbox. Vais dar um freestyle. Só se for tipo com o wine. Wine? Yeah. Então vá, vou dar um beatbox. Estás pronto? Espera aí. Yeah, ainda agora entrei e já calei-te mal. As minhas letras precisam um toque especial, tipo tem braille. Violo o coelho da Páscoa e roubo o Pai Natal. Pá, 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 pá. Foda-se, puto, não. Foda-se, deste grande freestyle. Vais-me na barra? Está-se bem. Mas, ó, já que deste um freestyle, também fiquei no round. O quê? Quero dar um improviso, puto. Tu? Mas eu não sei fazer beatbox. Puto, inventa, é para estigar o meio do smile. Yeah, então peraí. Yeah. Puta, a tua mãe é uma. Puta, a mãe dos teus filhos é uma. Puta, não é o sentir, puto. Puta, puta. O El Sayed não é o Aladdin, é a Jasmine. A tua mãe é uma puta grande. Puta. Não conhecem o Dizzy, o gênio do freestyle, o que não decora dicas, o mais original, top estas que eu fiz nas horas. Então deixa que o Manny fale, porque ao mesmo tempo que eu faço eu estou a examiná-lo. Eu corto a cabeça numa barrel canibal e tu mais vale pôs a cabeça na ponta do canipau. Porque é isso, dói, né, filha da puta? O teu filho vai ser caroxa e a tua filha uma puta. Enquanto estás em forno um ferro, eu estou numa ilha baluca, a bem morritos com o real e a pita abilhas brazucas. Ah, eu faço tudo por jabá. Eu volto à nocaute e insulto o Malabá. E deixo sequela. Rapo a mãe do Cardoso e viola a mãe do Varela. Yeah. Yeah. E o Varela caga nisso. Mas eles têm que ser desqualificados. E os requisitos para a battle têm que ser recapitulados. Porque é preciso ter skill para entrar no nocaute. Mas tenho vindo a reparar que anda aqui uma fraude. Eu vou desvendar algo e está prestes a aparecer. E está tão perto como a morte do avô do Wilson de acontecer. Epá, quando isso acontecer eu vou rir. Não vais nada, puto, isso não é fixe. Porque isto é o tipo de merdas que me deixa fedido. Comparem as batalhas deles com os shows de agora. Já faz sentido, porque rap truísta olha nos olhos do público e explica como é que o Smile te escreve as dicas e ele só as recita. Vias pedir desculpa ao movimento, és a vergonha da cena. Era suposto andar na estrada do suor e do talento, mas tu andas na berma, és mau sempre na mesma. Vê-se melhoras que a prática. Nós queremos adição, tu trazes subtração. Vê-se melhoras que a matemática. E Smile, foda-se. E Smile, a tua escrita até é boa, mas é só naquela, porque a tua flow não entra no beat, por isso antes é que só mandava shows à capela. Foda-se. E rap truísta, não. E deve ser fedido ficar em casa a treinar os flows e o truísta chegar com uma letra de merda e matar-te nos shows. Mas calma,
Vou contar uma cena. Porque Smile, ao contrário de ti, eu nunca fui bosta. Aliás, o Yuri tira foto da pila. E o Rui gosta. Não, o Yuri escreve os status para o Face. E o Rui posta. Porque o teu nome mostra que estás demasiado velho para o game. Rui Costa. E Malabá, eu sei que vocês não queriam que o pessoal soubesse já, mas é fedido não contar isto já estando lá. O ano passado foi Bedal Badena, chamo-lhe férias a receber. Para uns foi só uma drena, nem souberam o que foram lá fazer. Mas este ano vai ser diferente. O Cardoso deu o toque, disse Espanha, tudo pago, um 2x2 ia ser forte. Eu assinei o contrato, só quero ir buscar o que é meu. E prometi levar uma bela que ela disse tirar o chapéu. Mas há certos tretos que ficaram fedidos, e é isso eu chamo de outro de vê-lo. Há uns certos rappers que queriam lá estar, mas não receberam um apelo. É pelo rap que eu volto de fete e mostro que não. É pelo rap que eu volto de fete e mostro que derrubo fronteiras, porque eu vou à Espanha, trago a vitória e mostro que não tenho maneiras. Já estou a imaginar. O pessoal a gritar e a dizer que o meu parto é real. Em Espanha, na boa, vamos arrastar umas duas tugas para o quarto. Ya, yeah, puto, até aí estava tudo bem, estava mesmo a gostar. Mas foda-se, lá estás tu a curtir e inventar. Oh puto, não estás a ver? É que se eu dissesse essa dica, o Cardoso ainda nos podia convidar, puto. Ya. Yeah. Acabou, malta. Obrigado. Ok, terceiro round. Espera, antes disso. Estes os dois aqui não têm talento. Então boy caga. Eles dizem que o meu flow é lento. Não é nada. E estás a falar dos acapelas? Eu nem vou estar a dar ouvidos. Prefiro fazer acapelas do que andar a estragar beats. Filho da puta. Boy, canuca. Falaste do som do Gula e cadastro a comer uma bilha brazuca, boy, eu estou no ir. É que vocês não sabem, mas a bilha brazuca chamava-se Jair. Ah, foda-se, vai acabar com isto. Foda-se, grandes rounds, eu não estava nada à espera. Como é que eles se lembraram de dizer que eras careca? Falaram do meu flow. Falaram do meu rap. Disseram que és avô. Disseram que és o neto. Disseram que eu sou eco. Que eu não tenho talento. Disseram que eu sou velho. Disseram que eu sou lento. Eles falaram de drama. Falaram de estrias. Falaram-me da dama. Falaram de filhos. Falaram de amigos. Falaram do clipe. Falaram de mim. Falaram de ti. Falaram de amigos. Falaram da street. Falaram aqui, mas não falam no beat, filha da puta. Uou, uou, calma, primo. Vocês são previsíveis do caralho. Estão aqui, eu nem sei como. Pensava que iam dar trabalho. E então? Afinal, estão-me a dar sono. Ok. O Dizzy põe as culpas no Real. O Real põe as culpas no Dizzy, entendes? A única coisa que eu sei é que à pala das dicas do player vocês andam a passar dias cinzentos. Mas espera, espera, que agora é que vão ser elas. Nós temos uma surpresa para vocês. E esta vai dar que falar. Player, sobe aí. Calma, estamos a brincar. Calma. Borraram a cueca. Borraram a cueca que eu vi. E admitimos que seja culpa nossa. Porque nós somos tipo Angelina Jolie. Deixamos qualquer dupla nervosa. Se continuarem, dão luta um dia, mas por enquanto não aguentam diamantes. Não comparem uma dupla de diamantes com uma dupla de diamantes. Tu és uma merda. Tu és um cagão. Tu és um bazeza. Tu és um chorão. Tu nem sequer és rapper. Tu tens cara de picha. Tu tens a Lita Preserva. Tu tens lábios de cona. Foda-se, para. Se não rima nada, então. Caga, esses sócios também não. Agora sou. Yeah. Oh, shit. Caga. Estes sócios também não. Dizzy. Tu és bué da wack, nem sequer passes mais por cá. Eu procurei pelo teu rap e achei abdominais no Zá. Oi. Tu só tens garganta mesmo, para estar aqui andaste as papilas ou não, Magé? Diretamente da cidade deles apresento. Quem? O Zé Pequeno? Não, puto, é o pequeno do Zé. Irreal. Irreal. O teu rap é bué cansado, mas a tua história ninguém imagina. És o único que nasceu às 6 da tarde, mas a cabeça só saiu às 8 da matina. Passas o tempo a dar graxa. Adoro o teu rap. Em relação a essa admiração, poupa-me. Ainda se tivesses para chacha. Mas a boca parece.
Vai ter sempre uma voz rouca. O que é que se passa? Não te encontras, Dredd. Baza daqui mais essa vaca louca. Eu sou quem passa. Já tu só tens ponta no rap se eu te apagar a piata na boca. Foda-se, és o pior. Toma. Estás a molhar a sopa e a fazer do Man Chrome? Não, melhor. Cravava-lhe a câmara na boca e ficávamos com um plano de um drone. Yeah. Levava-lhe a câmara na boca, ficávamos com o plano de um drone. E tu nunca te esqueças que nesta merda é preciso ter colhões, entendes? A fama nunca nos vai subir à cabeça. Oh, mas por razões diferentes. Claro. Vocês a rimar. E o flash na vossa beca, a apoiar-vos por aqui. Enquanto está a pensar. Essa dica bateu. Yes. Fui eu que a escrevi. Eu acho que é triste para vocês, mas cada um sabe de si. Não me venham é dizer que eles merecem estar aqui. Porque há quem queira ser coninhas e aceitar dicas de todos. Olha, eu cá prefiro perder com as minhas do canhacas dos outros. Mas calma, calma, calma. Calma, calma. Boia. Obrigado. O Dizzy até pode trazer as melhores barras, que nada o desimpede. Ah, então isso é um monte de... Diz. O Dizzy até pode trazer as melhores barras, que nada o desimpede. Então isso ele não tiver dicas bravas. O Dizzy pede. Oh, sabes o que é que falta? O quê? Falta dicas porcalhonas. Falta aquelas dicas damas. Dicas porcalhonas. Já sei. Real, escuta com atenção. Eu vou à cua à tua dama. E enquanto isso eu vou-lhe à cona. Nós somos a dupla sensação. E em relação à vossa tripla, tu vês, nem sequer há competição. Quem é que achas que tem mais quilo dos três? O João. Não há João. Dai. Chega destas tigas, falemos a sério um bocado. Como é que eles falam mal da liga e ainda são convidados? Agora apanham-se aqui, pensam que vão fazer estrago, mas vocês são tão podres que isto é um favor à barra. Criticavam este palco, hoje estou cá a fazer de entulho, mas nunca vão rebentar, nem que vocês façam bagulho. Nós estamos há muito na knockout, dizemos isso com orgulho. Se querem que eles voltem para a barra, então façam barulho, caralho. Foda-se. Obrigado. Ora, e agora para terminar, vamos acabar com estes dois. Então? Trouxeste só uma dica fixe? Não, e tu? Também não. Obrigado. Ei! Ei! Faça o barulho! Toda a vida eu te disse, irmão, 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 irmão. Eu sei que é fácil falar, difícil é fazer. Difícil de aguentar, mas meu boy tens de entender. Não há ninguém para te empurrar na tua rampa e os mesmos vão chorar na tua campa. Então fica só atento.